Falamos ao vivo do estádio Defensor e del Chaco, Assunção, Paraguai. Daqui a pouco todas as emoções de Paraguai e Brasil. Mais uma parada dura para a seleção brasileira nessas eliminatórias para a Copa de 2002, para a Copa Japão-Coreia. Tem Chilavé, tem Feras, o time do Paraguai. Vamos então ver como vai jogar, qual é o time paraguaio que vai enfrentar a seleção brasileira. Vamos lá, vamos ver. Vamos ver aí qual é o time do Paraguai. Vai aparecer aí a seleção do Paraguai. Chilavé estava treinando cobrança de falta agora há pouco aqui. Bate na bola, que é uma barbaridade. Chilavé é o goleiro. Depois, lateral direito, Sarabia. Os zagueiros são Gamarra e Ayala. O lateral esquerdo é Caniça, número 21. No meio campo tem Enciso, número 16. Paredes, número 8. Acunha, número 10. E Gavijan, número 14. Na frente, Cardoso, número 20. E o garoto revelação do futebol paraguaio, Santa Cruz, número 9. Sérgio Markarián é o técnico da equipe do Paraguai. Esse, vamos, o Paraguai. Confirmar a seleção brasileira. Assim vem o futebol brasileiro. Dida é o goleiro, número 1. Cafu, capitão, lateral direito, número 2. Zagueiros, Edmilson, número 3. Roque Júnior, número 4. Roberto Carlos, lateral esquerdo, número 5. O meio campo tem César Sampaio. Roberto Carlos, 6, perdão. César Sampaio, número 5. Flávio Conceição, número 8. Zé Roberto, número 11. E Rivaldo, número 10. Na frente, Djalminha, número 9. França, número 7. E o técnico é Vanderlei Luxemburgo. Aí os times chegando em campo, a festa da torcida paraguaia, o incentivo do torcedor paraguaio. Tem bandeira do Corinthians, tem bandeira do Brasil, bandeira dos times brasileiros. Aí você está vendo os times no campo, a festa da torcida. Daqui a pouco nós teremos o início de Brasil e Paraguai, os times perfilados, jogadores buscando ali o aquecimento. Faz frio, eu disse aí 11 graus a temperatura, talvez se aproximando dos 10, mas um vento frio, um vento gelado. Realmente, todo mundo sentindo frio e sentindo muito frio aqui no estádio Defensores del Chaco, em Assunção. A saída vai pertencer ao time do Paraguai. Daqui a pouco, portanto, a bola vai rolar. Tem problema aí com o banco de reservas. É, o assistente já está avisando para que os jogadores que estão no banco de reservas não se manifestem durante o jogo. Autoriza o árbitro, rola a bola no Defensores del Chaco, começa o jogo em Assunção, no Paraguai. Aí o time paraguaio, mexendo na bola. Dida chega para fazer a primeira defesa. Atrás faz o toque Sarabia. No recuo para o goleirão Chilavé. E outra falta marcada pelo árbitro Jorge Larrionda. Fica no chão o César Sampaio. O Emerson não está jogando porque está suspenso por cartão amarelo. Mesmo acontecendo com o Antônio Carlos. Por isso joga o Edmilson e joga César Sampaio ali no meio. Entrando também o Flávio Conceição. Aí o Santa Cruz tenta o trabalho pelo meio. De novo ele. Este é a Cunha. Abertura lá na direita para Sarabia, que vem no apoio. Trabalha com Gavilan. Tenta a finta em cima do César Sampaio. Aperta na marcação o time brasileiro. A bola sai ali pela linha de fundo. Roberto Carlos vem voltando. E é escanteio que favorece o time do Paraguai. Hoje, em função da transmissão de Brasil e Uruguai, nós não apresentaremos Caceta e Planeta e Muvuca. Você fica aí com todas as emoções de Brasil e Paraguai. Uruguai ganhando 3-1 da Venezuela, já soma 10 pontos. Argentina tem 12, o Brasil tem 8. Vem bola na área brasileira, cobrança aberta. Quem é que sobe, toque de cabeça. Lá no meio, tira Edmilson. Insiste o Paraguai, Dida pega no centro do gol. A batida bonita para gol do Cardoso e a boa defesa do Dida. E só dá Paraguai por enquanto. Sarabia. Olha o Gamarra aí. Sabe tudo de bola e mais um pouco. Toca o time do Paraguai. A torcida se manifesta. Chega atropelando no lance Flávio Conceição. Chega bem no lance. Ele também volta à seleção brasileira. César Sampaio, Cafu. Na fogueira para o Edmilson. Mostra a personalidade. Faz o toque de lado. Roberto Carlos. Isso que o Brasil tem que fazer.
tentar começar a impor o seu melhor jogo. Djalminha vem buscar. O Djalminha mais atrás e Rivaldo mais na frente, hein? Pode ser uma grande saída para o futebol brasileiro. Está buscando ainda uma fórmula ofensiva nessas eliminatórias. Cafu. Djalminha tem a tendência natural de vir buscar. Partiu com a bola. Tem habilidade. Tentou a enfiada para Rivaldo, que já jogava ali na frente como atacante. Pode ser que tentando uma coisa, tentando outra, o Luxemburgo consiga chegar num ponto de equilíbrio. Lance perigoso. Olha a chance do Paraguai. Subiu de cabeça Roque Júnior para salvar. A bola enfiada para Cardoso. O Dida saiu, ele tocou por cima, o Roque Júnior salvou. Primeiro contra-ataque, lançamento lá de trás. E já sem sobra ali a defesa brasileira. É o velho problema da defesa brasileira. Os dois zagueiros na linha, não ficou ninguém na sobra. Aí o Roque Júnior salvando. Passamos dos 5 minutos. Neste primeiro tempo, vem bola na área brasileira. Gol! Do Paraguai! Paredes! Paredes, número 8. De cabeça, subiu sozinho. No primeiro escanteio, já tinha subido sozinho o Gavilã. No segundo, subiu o Paredes. Trocam-se os nomes e o time brasileiro não aprende a marcar cobrança de bola na área. Olha só, parede sobe, ficou plantado no chão ali. O jogador brasileiro, parede subiu, ele foi em cima do Flávio Conceição. Não é o forte dele subir para tirar de cabeça? 1-0 Paraguai. Começa mal a seleção brasileira, vamos ver, agora vai ter que mostrar força. Gol marcado aos 6 minutos do primeiro tempo, 1-0 Paraguai. Aí o lançamento para frente, Roque Júnior sai lateral para o Brasil. Pois é, Falcão, agora o jogo já era difícil, a situação psicológica já era complicada, agora o time vai ter que mostrar muita força. É verdade, nós dizíamos antes de começar o jogo que o Paraguai começa forte, tenta fazer o gol para depois tranquilizar e jogar no contra-ataque. Mas o Paraguai teve 2 chances no gol, o Roque Júnior tirou de dentro do gol, teve 2 escanteios a seu favor, no segundo fez o gol. Só o Paraguai joga por enquanto em 7 minutos de jogo, então o gol é justo pelo que o Paraguai vem fazendo. O Brasil está assustado, está preocupado e o Paraguai está crescendo no jogo. Nesse é o momento, tem que entrar a liderança de alguém dentro do campo, parar o jogo, fazer a bola jogar para o lado, segurar um pouco para tirar esse ímpeto que o Paraguai entrou a 1000 por hora. Mas isso a gente vem falando faz tempo, é isso que esse time não tem. Zé Roberto vem do outro lado, linha de fundo, cruzamento, olha o Brasil, chega no Gamarra, tira. Roberto Carlos pega mal, joga longe do gol. Vai Chilavert para cobrança, perna esquerda, partiu, bateu, Dida, caiu, pegou. Lá vem o Paraguai outra vez. A bola arriscada, batida, a tentativa, a bola subiu. Rivaldo e Roberto Carlos, a barreira já andou. Partiu, Rivaldo, bateu mal. Jogou longe do gol, é só tiro de meta para o Paraguai. Gavilã, Cardoso passou, pede pênalti a torcida do Paraguai. O Cafu foi na bola, o jogador do Paraguai foi para o chão. Do Paraguai, pênalti do Cafu em cima do Paredes e o outro do Djalminha, que eu disse que ele levou a bola para frente. Vai ser expulso, Cafu. Está expulso o capitão Cafu no segundo tempo. 45 minutos para o futebol brasileiro tentar uma melhor posição. 1-0 Paraguai, 0 Brasil. Vamos ao reinício do jogo no segundo tempo. Outra vez para Gavilã. Aí sai jogando Caniza lá pela esquerda. Daqui a pouco o Vampeta do Brasil. Aí o Paraguai trabalhando. Toca a bola, a torcida do Paraguai grita olé. Curtindo o torcedor paraguaio. O Paraguai prende, fica com a posse de bola. Gavilã para Cardoso, para Gavilã. Abertura, bola batida para o gol. Já está para fazer a defesa no chute de Sarabia. Preocupação do Dida. Olha
como o Sarabia chegou, de pé trocado para bater, difícil defesa do Dida. Bonito lance do time paraguai, linda defesa do Dida. Passou sufoco de novo o time do Brasil. Não para o torcedor paraguai aqui no defensor do Chaco. Grita e incentiva. Olha o Roberto como chegou atrasado no lance. Vem bola na área brasileira de novo. Vai vivendo um momento de sonho o torcedor paraguaio. Olha a cobrança fechada. Ninguém do Brasil subiu. Absolutamente ninguém da seleção brasileira sobe na bola. Aí Rivaldo cobrou. A bola toca na rede pelo lado de fora, dando a sensação de gol. O Brasil busca pressionar, o Brasil busca o empate. Guilherme ajeita, tem a chance agora, olha o gol, Tilaver cai para pegar. Vem Brasil de novo, Roberto Carlos tocou, olha o gol. Sempre ele, outra vez Rivaldo. A jogada de Roberto Carlos falhou, a defesa paraguaia. Roberto esperto, entrou, fez o cruzamento, mergulhou, Rivaldo meteu a cabeça na bola, não deu pro Tilaver, o Brasil chega ao empate. 30 minutos no segundo tempo, silêncio no defensores del Chaco, fazia festa a torcida paraguaia. Outra vez e mais uma vez não foi um atacante, um homem de frente. Rivaldo faz o quarto dele nessas eliminatórias. Dos 6 gols marcados pelo Brasil, 4 de Rivaldo. Ele busca jogo aqui com o Roberto Carlos, por aqui que o Brasil se deu bem nesse segundo tempo. Guilherme Valente, como sempre, sobra ali pelo meio para tentar a jogada. A bola sai pela linha de lado, é lateral para o Brasil. É um gol que já transforma a posição brasileira nessa eliminatória, né? Já é um resultado a partir do momento que está com 10 jogadores, como jogou mal o primeiro tempo e o princípio do segundo. Já é um bom resultado, né, Falcão? Daqui a pouco o Falcão fala, mas dá para ganhar, hein? Pelo menos o Brasil faz o gol e vai para cima, sente a possibilidade de ganhar, de virar o jogo em cima do Paraguai. Aí Rivaldo, toca para Roberto Carlos, pode jogar atrás com o Roque Júnior. Recebe o Roque, sai o Paraguai da marcação. Ele trabalha com o Marques, faz a finta de corpo. É isso que ele tem que fazer, usar habilidade e velocidade. Partiu o Marques, por baixo pintou o corpo. Chegou o Sarabia em cima dele, meteu pela linha de fundo a escanteio de novo. Capricha essa, Roberto, não bate rasteira não. Estão chegando lá Edmilson e Roque Júnior. E vai o César Sampaio também, o Roberto está esperando a chegada do Sampaio. São 6 brasileiros, lá vai Roberto no capricho. Bateu curta, baixa outra vez. Facilitou o corte. E o juiz paralisa e marca a falta contra a seleção brasileira. Paulo Roberto Falcão. Em termos de resultado, pela situação, pelo mau primeiro tempo, não é ruim empatar aqui diante dessa situação em que o Brasil jogou muito mal o primeiro tempo. O que preocupa é jogando isso em termos de futuro. O Brasil precisa melhorar. Porque, de repente, poderia, inclusive, o Paraguai ter feito a diferença. Olha o Paraguai chegando! Vibração do Tilaver, a desatenção da defesa brasileira. Quando o Paraguai já se preocupava muito mais em segurar o empate em 1-1, desatenção na defesa brasileira. E sobrou para o Campos, ele fez o corte, bateu de pé direito, não deu para o Dida. E volta a viver um drama, Tilaver descolou o lançamento. Tilaver descolou o lançamento. Olha só o Flávio como bobeou, chegou o Campos antes do Roque, limpou o lance em cima do Roque e não deu pro Dida. No lançamento do Tilaver, o Edmilson foi no corpo e o jogador não achou. O Flávio deixou o Campos se antecipar, não deu pro Roque e tá no drama de novo a seleção brasileira. 2 para o Paraguai e 1 para o Brasil. Agora aos 39, quase 40 minutos do segundo tempo. Tá
estava dizendo que o resultado de 1-1 era bom, Falcão. Pois é, era bom diante do mal futebol apresentado pela seleção brasileira, embora tenha melhorado no segundo tempo. O que preocupava, eu estava dizendo, é projetar isso, porque a Argentina é o melhor time da competição. Como é que vai ser o jogo contra a Argentina? Projetando isso é que me preocupa muito o futebol apresentado da seleção brasileira até aqui na eliminatória. Aí Rivaldo vem buscar, tem 5 minutos o Brasil para tentar outro empate, que volta a ser o objetivo de um bom resultado essa altura do empate. Estava jogando para ganhar, tomou o segundo gol. O senhor Jorge Larrionda. 2 para o Paraguai, 1 para o Brasil. Cai para a quarta, despenca para a quarta posição o Brasil na tabela. Argentina 12, Uruguai 10, Paraguai 9, o Brasil vai ficando com 8. Vai terminar o jogo, ergueu o braço Jorge Larrionda. Final de jogo no Defensores del Chaco em Assunção. 2 para o Paraguai, 1 para o Brasil. Momento difícil do futebol brasileiro. Vai ter aí uma semana para trabalhar, botar a cabeça no lugar e entender que vai ter que jogar tudo ou nada contra a Argentina na quarta-feira da próxima semana em São Paulo, com toda a pressão, com todas as críticas que surgirem. Vai ter que mostrar a força do futebol brasileiro. O Luxemburgo vai ter que mostrar o comando dessa comissão técnica. O time vai ter que ter cabeça. O momento é complicado nas eliminatórias. Agora a Argentina tem 12 pontos e amanhã pode ir a 15. O Uruguai já tem 10 pontos. O Paraguai chega a 9. Fazem uma festa como se tivessem já conquistado a vaga para a Copa do Mundo, os jogadores, os torcedores, a comissão técnica do Paraguai. E rapidinho saiu a seleção brasileira. O juiz saiu alvo de muitas garrafas e muitos objetos. E a verdade fica nos números da partida. 2 para o Paraguai. 1 para o Brasil. O Paraguai faz a festa. E o Brasil tem uma semana para acertar seu time, para pegar na quarta da próxima semana o grande time, por enquanto, nessas eliminatórias, que é a Argentina.